Salve a banda. Salve a força dos nossos ancestrais. Salve o diabo e tudo mais. Alô. Bom, primeiramente, um forte e leal abraço a todos os irmãos. Estamos aqui mais uma vez, sempre com o propósito de trazer alguma coisa, né, de algum conhecimento, alguma coisa que possa agregar sempre o caminho de cada um de vocês. Hoje eu quero falar um pouquinho sobre o despertar. O despertar do caminho. Como se fosse uma outra vida. Como você tem aquela sensação, você tem aquela certeza de ter encontrado aquele caminho, como se você estivesse a vida inteira num labirinto. Naquele momento que você está ali. Passa-se como se fosse um filme na cabeça. Sensação que é que como se você estivesse andado num labirinto e não achava o caminho da saída. No momento que você consegue encontrar a saída, você tem um despertar. Como se você tivesse encontrado seu verdadeiro caminho, seu verdadeiro eu. Tudo fica claro. Muitas coisas que estavam ocultas acabam sendo reveladas. Isso é um despertar. Antes de eu ter o despertar, o despertar do meu verdadeiro caminho, meu verdadeiro eu, passei diversos caminhos. Por isso ninguém vai me ver julgar os caminhos por onde passei. Pessoas boas, outras se tornaram desafetos, fizeram parte do caminho também. E falando nessa questão de desafetos, vou deixar aqui só mais uma pequena lição. Quanto mais próximo você acha, ou o que você vai achar, que vai estar próximo, ou chegando próximo de mim, mais longe você vai estar. Bem mais longe. Diferente de mim, porque a cada vez eu estou mais perto, bem pertinho. Essa é uma das lições. Hoje, além de possuir os fundamentos dentro do nosso templo, né? Os fundamentos da Nagô, também sou, não só eu, mas eu e minha esposa somos apontados dentro da Banda Matei.
mas esse apontamento dentro da Bíblia da Malay. É aí que eu quero chegar na questão do despertar. É aí que é o despertar. Aí é onde foi o meu despertar. Passei a minha vida inteira e eu não tinha que chegar. Foi algo que não tem palavras pra explicar. Tudo que foi passado, cada ritual. Principalmente na população. Agora, mais uma vez direcionando nossos afetos, né? Quem será que me levou ao caminho que eu deveria chegar? Somente seu sete. Muitos procuram o demônio. Muitos vão até o demônio. Mas poucos são escolhidos realmente pelo demônio. Independente de qual seja. Quando você se encontrar no caminho que você já deveria estar, é onde você vai ter o seu despertar. Muitos não entendem. Mas todo ser humano está numa busca. Está buscando algo. Muitas vezes não entende, mas está buscando. Mas muitos, infelizmente, por falta de conhecimento ou por falta de buscar conhecimentos, não vai ter o seu despertar. Despertar é pra poucos, não é pra todos. Não por culpa de ninguém ou porque a gente quer ou eu quero ser algo, ser melhor ou mais do que. Salve Exu, que vejo sempre. Que Exu caminhe sempre à nossa frente, nos livrando dos inimigos carnais e espirituais. Exu está aqui, Exu está lá, Exu está em todo lugar.